E formou o Senhor Deus o homem do pó da terra, e soprou em suas narinas o fôlego da vida, e o homem foi feito alma vivente. Eles, lembre-se, eles controlam a terra. Ele era um Deus amador, porque era um filho de Deus. And a son of God is an amateur God. E um filho de Deus é um Deus amador. Now, that ain't contrary to the scripture. Agora, isso não é contrário à Escritura. That sounds strange. Sei que parece estranho. But Jesus said, if you call them who the word of God came to. Mas Jesus disse, se chamais aqueles a quem a palavra de Deus foi dirigida. And what does the word of God come to? Prophets. E a quem é dirigida a palavra de Deus? Aos profetas. If you call them who the word of God come to, gods. Se os chamais a quem a palavra de Deus é dirigida, deuses. How can you condemn me when I say I'm the son of God? Como podeis condenar-me quando digo que sou o filho de Deus? See? Está vendo? And now they were gods. E agora eles eram deuses. And man, if you become born in the family of your family name. E o homem, se você nasce na família do seu sobrenome. You are a son and part of your father. E você é um filho e parte do seu pai. But in Genesis 2, when he made man, mas em Gênesis 2, quando fez o homem, he said, I am YAHUJUVUH Yahuwah Jehovah. E ele disse, eu sou YAHU JUVUH JVHU Jeová. What did it mean? O que isso significava? I am the all existence one. Eu sou o todo existente. Who has created something all for myself? Que criei algo de mim mesmo. To be a son of mine. Para ser um filho meu. Are a temporary or an amateur little one of mine. Ou um temporário ou um amador pequenino de mim. Glória! Why he gave man? Porque ele deu ao homem. Jehovah means that he gave man to be an amateur god. Jeová significa que ele deu ao homem ser um Deus amador. Because he is Father God. Porque ele é Deus Pai. And he made a man an amateur god. E ele fez o homem um Deus amador. So he isn't self-existence anymore. De modo que ele não é mais autoexistente. He exists with his family. Ele existe com sua família.